Bom dia para você acompanhando o Jornal da Onda. Olha, prefeitos de 39 cidades banhadas pelo Lago de Furnas, do sul de Minas, pedem explicações para o baixo nível do reservatório. A geração de energia caiu, mas apesar da chuva, a água não subiu na mesma proporção. Em uma carta, eles afirmam que a água de Furnas está sendo desviada para abastecer a hidrovia Paraná-Tietê. Em 2011, o lago atingiu a sua cota máxima, com 99,05% de volume útil em média. No mês seguinte, o vertedouro chegou a ser aberto para liberar o excesso de água. Desde então, isso nunca mais aconteceu. No mesmo ano, a geração média de energia foi de 668 megawatts por mês. Já em 2018, esse número caiu para 269 megawatts por mês. Queda de 59,7%. Mesmo assim, o reservatório não tem se recuperado e atualmente está com pouco mais de 42% da capacidade. A situação afeta a maior parte dos municípios banhados pelo lago. A preocupação é que agora, com a estiagem, a água possa secar e trazer mais prejuízos. Vai ter horas que você não vai conseguir fazer o transporte de uma carga dentro do município mesmo, ou até para fora do município. Um ônibus grande que leve pacientes, por exemplo, que tiver que passar por uma balsa, por exemplo, que liga Guapé a São José da Barra, não vai ter condições de passar devido ao nível baixo da água, afirma Antônio de Souza, secretário de Infraestrutura de Boa Esperança. Por isso, prefeitos das cidades da Associação de Municípios do Lago de Furnas, Alago, divulgaram uma carta em que pedem uma explicação sobre a queda no volume do Lago de Furnas e afirmam que a água tem sido desviada para abastecer a hidrovia Paraná-Tietê. Nós fizemos as contas e, pelo que nos mostra aqui, não precisa mais que 19% do lago para produzir energia. E onde está indo o resto desta água? Essa é a grande pergunta nossa. Onde está indo o resto da água? Questiona Hideraldo Henrique Silva, presidente da Lago. A carta foi encaminhada ao Ministério de Minas e Energia e para agências federais. Já Furnas disse que as usinas hidrelétricas brasileiras são componentes do sistema interligado nacional e que os níveis dos reservatórios e a energia despachada são programadas pela ONB com o objetivo de garantir energia elétrica. Oito horas e 37 minutos. Vamos falar agora da cidade de Arcos. Em Arcos, o vereador Geraldo Cláudio Rodrigues, do PSB, foi afastado do cargo por uma decisão do Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais após confirmação de denúncias de compra de votos. O suplente, o vereador Vinícius Jair Machado, do PSB, tomou posse na Câmara de Arcos na última segunda-feira. O vereador afastado foi detido em 2016 após uma ação realizada pelo Ministério Público de Arcos com apoio da Polícia Militar e da Polícia Civil, que cumpriu um mandado de prisão temporária contra o então suspeito. Ele foi solto após um habeas corpus expedido pelo Tribunal Regional Eleitoral. Na época, o Ministério Público de Minas Gerais destacou que a prisão precisou ser feita porque ele estaria atrapalhando as investigações sobre a possível compra de votos. Agora são 8 horas e 38 minutos. Oeste FM é som e imagem. Assista e ouça os nossos conteúdos através do nosso aplicativo, site ou pelas nossas redes sociais. Ligue seu smartphone, tablet ou pela sintonia 100,3. Essa onda pega. Você está ouvindo Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. 8 horas e 39 minutos. O último levantamento da Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais com os casos prováveis de dengue mostraram uma diminuição dos novos registros da doença em uma semana no sul de Minas.
A redução de novos casos em Passos, por exemplo, foi de 46,85% em uma semana. Na cidade, no último boletim, os registros apontavam 143 novos casos. Nos últimos dias foram 76. Uma das razões para que a queda pode estar relacionada à mudança de estação e clima. Este tempo é propício à queda das notificações, mas também ao trabalho realizado pelos agentes. Intensificamos muito nos finais de semana, à noite. Juntamente com todos esses fatores, a gente está conseguindo diminuir o número de notificações na cidade, explicou o coordenador de zoonoses de Passos, Oswaldo Zatti. 8:40, vamos agora falar aqui da região da Serra da Canastra. Produtores de queijos na Serra da Canastra estão fazendo queijo em formato de ovo de Páscoa. De acordo com Maria Lucília, a ideia do queijo no formato de ovo de Páscoa veio à sua cabeça no ano passado, quando suas filhas desembrulharam os ovos de chocolate. Criamos o Pingo de Amor, o queijo, e então, este ano, resolvemos chegar ao formato do ovo, disse Lucília. Questionada sobre as surpresinhas que as crianças adoram ou um trufado de chocolate, Maria Lucília disse que ainda estão amadurecendo a ideia de surpresa dentro do ovo. Quem sabe não surge aí um kit de ovo, geleia e vaquinha. São necessários testes de durabilidade do queijo em contato com outras substâncias, como chocolate, por exemplo, afirmou ela. A produção tem sido em média de 20 ovos de Pingo de Amor ao dia, sendo que a intenção é produzir 200 ovos até o dia 10 de abril. Os ovos, com cerca de meio quilo, estarão disponíveis em alguns pontos no Rio de Janeiro e São Paulo, além de São Roque de Minas, pelo preço de entre 45 e 60 reais, de acordo com o peso. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. 8:42. Uma plataforma chamada Central de Bloqueio de Celulares, CBLOC, da Secretaria de Estado de Segurança Pública de Minas Gerais, passou a operar em cidades que compõem o 63º Batalhão de Polícia Militar, com sede em Formiga. A CBLOC visa diminuir imediatamente o valor de mercado de aparelhos roubados através do bloqueio. Desta forma, a CESPES, desenvolvedora do projeto, espera reduzir a atratividade dos telefones celulares para quem pratica o roubo e receptação de celulares. O bloqueio será realizado no momento em que a vítima for realizar o registro da ocorrência de furto ou roubo do aparelho em uma unidade da Polícia Militar. Segundo a CESP, após a realização do registro, o policial acessará o sistema da CBLOC e realizará o bloqueio do aparelho. Assim, além de diminuir o valor do mercado dos aparelhos, a secretaria afirma que a vítima terá a garantia de que nenhum dado pessoal que esteja no aparelho seja acessado, como fotos e caminhos de GPS salvos. Este mecanismo de bloqueio de celular está disponível, por enquanto, para a região do batalhão que compõe os municípios próximo à Formiga, que são eles Formiga, Arcos, Córrego Fundo, Pimenta, Itapecerica, Camacho, São Sebastião do Oeste, Pains, Bambuí, Medeiros, Tapiraí e Iguatama. 8:43. Vamos saber agora como fica a previsão do tempo para Piuí e região. Jornal da Onda e a previsão do tempo. Nesta quarta-feira, 3, a previsão para Piuí região é de sol. Aumento de nuvens de manhã, a pancadas de chuva à tarde ou à noite. A probabilidade é de 5 milímetros. A temperatura varia de 18 a 29 graus. A umidade relativa do ar pode variar de 45 a 90%. As informações são do site Clima Tempo. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí.
Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento AP Agrícola, agora de novo endereço, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Conte com a AP. Jornal da Onda. 8:44. No Jornal da Onda, notícias nacionais. O diretor regional da Agência Nacional de Transportes Terrestres, ANTT, Mário Rodrigues Júnior, disse que a agência vai reavaliar os pedidos de instalação de novos radares nas rodovias que foram concedidas. Segundo Rodrigues, a decisão de rever a instalação foi tomada após o governo federal, o presidente Jair Bolsonaro, ter dito que suspendeu o contrato para a instalação de mais de 8 mil radares em rodovias federais, a maioria sob responsabilidade do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT. De acordo com Rodrigues, muitas vezes a instalação de radares é determinada pela geometria da rodovia, para evitar acidentes. Segundo ele, nos cerca de 9,7 mil quilômetros de rodovias concedidas à iniciativa privada, estão instalados 633 radares. Hoje, nos radares em operação, foram totalmente estudados com os projetos aprovados pelas autoridades de trânsito. No caso da ANTT, existem mais pedidos de radares, mas em função do posicionamento do presidente da República, vamos fazer uma reavaliação. Radar bem instalada é uma condição para salvar vidas. É questão de você monitorar a rodovia, disse Rodrigues. O contrato suspenso sob responsabilidade do DENIT previa a instalação de 8.015 radares em 5 anos. A informação sobre a suspensão do contrato foi postada pelo presidente Jair Bolsonaro em uma rede social no último domingo, com o argumento de que o objetivo principal da instalação seria arrecadar recursos para os estados. Agora são 8:46 e o ex-presidente Michel Temer vira réu por corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Acompanhe a reportagem de Ana Paula Costa. O ex-presidente Michel Temer virou réu na Operação Lava Jato por corrupção passiva, peculato e lavagem de dinheiro nesta terça-feira. O juiz Marcelo Bretas, da 7ª Vara Federal Criminal, aceitou as duas denúncias feitas pelo Ministério Público Federal no Rio de Janeiro. Temer e mais 11 pessoas se tornaram réus por desvios em obras da usina Angra 3, calculados em cerca de 18 milhões de reais, além de pagamento de propina de mais de 1 milhão de reais. O ex-presidente já é acusado de corrupção em processo que envolve a JBS, que ficou conhecido como caso da mala de dinheiro. Entre os outros réus estão o ex-ministro do MDB, Moreira Franco, e João Batista Lima Filho, coronel Lima, considerado o operador financeiro de Temer. Segundo o MPF, entre 2012 e 2016, o ex-presidente teria determinado o desvio de mais de 10 milhões de reais de contratos da Engevix com a Eletronuclear. Temer e o ex-ministro Moreira Franco foram presos preventivamente no dia 21 de março, mas foram soltos 4 dias depois, por decisão de um desembargador do Tribunal Regional Federal da 2ª Região. O Ministério Público Federal recorreu das solturas na última segunda-feira. Agência Rádio Web, com informações do Rio de Janeiro, Ana Paula Costa. 8:48 e o ministro do Turismo, Marcelo Alves Antônio, declarou que uma das ações do governo para o incremento do setor turístico no Brasil é a redução dos valores das passagens aéreas. A queda dos valores pode ocorrer com a aprovação no Congresso Nacional da medida provisória, que autoriza as empresas de aviação nacionais a terem participação ilimitada de capital estrangeiro. A lei determina limite máximo de 20% de investimento vindo de fora. No último dia 20, o texto foi aprovado pela Câmara dos Deputados. Vai aumentar a competitividade sem dúvida nenhuma, gerando, sobretudo, a redução da tarifa. A modernização da Lei Geral do Turismo foi aprovada na Câmara dos Deputados. Uma série de fatores que vão impactar positivamente o turismo, diz o ministro do Turismo. 8:48 e agora uma prestação de serviço para você. Você é usuário de telefonia. Você sabe que você pode recorrer à Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, para fazer uma reclamação sobre algum serviço prestado da sua operadora? Confira a reportagem.
Se você registrou uma queixa na sua operadora e não obteve resposta, ou a resposta que te deram foi inadequada, você pode acionar a Anatel, a Agência Nacional de Telecomunicações. Antes de tudo, é necessário ter em mãos o número de protocolo fornecido pela operadora. Você pode ligar para a Anatel pelo número 1331 ou ainda 1332 para deficientes auditivos. Ou entrar em contato também por meio do aplicativo Anatel Consumidor, que você pode baixar de graça no seu smartphone ou tablet. Assim que recebe sua reclamação, a Anatel a encaminha para sua operadora de serviços, que terá 5 dias úteis para dar uma resposta ou solução. Se após esse prazo você não tiver retorno da operadora, entre em contato com os mesmos canais de atendimento da Anatel para reiterar sua reclamação. Esses registros ajudam a agência a calcular o ranking de desempenho no atendimento. As informações permitem que a sociedade conheça e compare as empresas que melhor atendem às demandas do consumidor. Para mais informações, acesse anatel.gov.br. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. 8:50. Isso é uma boa alternativa para você que tem algum problema com a operadora de telefone. Eu sou testemunho ocular disso, que eu já fiz essa reclamação na Anatel de um problema com a operadora Oi e deu certo. Tá? A Anatel cobrou da Oi, né, para que fosse resolvido o problema, a minha demanda, e deu certo. Então, se você está aí tendo alguma dificuldade em resolver alguma situação relacionada à telefonia, recorra à Anatel, abra um chamado na Anatel, porque é a agência que regula as operadoras de telefone. Então, como diz na reportagem, há um ranking, né, que a operadora fica classificada em relação ao atendimento. E quanto pior para ela, né, quanto pior o atendimento ao usuário, o ranking dela vai caindo. Então, eles têm essa preocupação. Então, se você está com alguma dificuldade para resolver qualquer problema que seja relacionado ao seu telefone, à sua linha, conta e algo mais, se não deu certo na operadora, nos meios convencionais, direto com o canal da operadora, recorra à Anatel. Tem dado certo. E uma das maiores reclamações hoje em dia que se tem é com a telefonia, né, Edgar? Sem dúvida. A gente procura saber aí, a gente vê notícias dos PROCONs, né, do país todo, até mesmo aqui em Piuí já fizemos uma matéria sobre isso. Uma das principais queixas é com a telefonia. Isso mesmo. 8:51, hoje é 3 de abril, Roseli. Então, é o dia do atuário. O atuário é uma espécie de arquiteto financeiro e matemático social. Ele é capaz de analisar simultaneamente as mudanças financeiras e sociais do mundo. Parabéns, então, ao atuário. E dia também? Do desporto comunitário. A prática de esporte, né? Qualquer tipo de esporte, desporto comunitário voltado para as comunidades, né? Temos que praticar mais esportes, cada vez mais. 8:52, eu quero dizer para você, ouvinte do Jornal da Onda, que a partir de amanhã o Sindicato Rural de Piuí inicia as vendas dos ingressos para a Expo Piuí 2019. Os ingressos, os lotes promocionais serão vendidos exclusivamente amanhã, dia 4, e depois na sexta-feira, dia 5. Então são 2 dias para você aproveitar essa oportunidade e comprar a sua entrada para a Expo Piuí 2019 num preço promocional. No sindicato. No Sindicato Rural, à venda ali na sede do Sindicato Rural. Vamos aos preços. Os ingressos para o pacote para as 3 noites, né, que são 4, a primeira noite é entrada gratuita, franqueada aí pela prefeitura. E o pacote para sexta, sábado e domingo, você vai comprar amanhã e sexta-feira a R$100. E tem a novidade que é o passaporte, aquele sistema que dá a possibilidade para você entrar e sair várias vezes do parque. Também está sendo vendido com preço promocional a R$120, somente amanhã e sexta-feira. E também está sendo vendido a entrada para o camarote, o espaço Premier, que é administrado pela empresária Elaine Fidelis, e ao preço de R$380 para as 4 noites. Então aproveita a oportunidade, são preços promocionais para você comprar agora, já fazer o seu planejamento. E lembrando que essa venda nesta quarta, na quinta e na sexta, essa venda inicial somente no dinheiro.
tá? Então são as informações para você se planejar para essa que é uma das maiores festas aqui do Centro-Oeste e Sul de Minas Gerais, a Expo Piuí 2019, vem aí com muitas novidades. 8:54, vamos nessa? Bom dia, Roseli, bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan. Eu quero mandar um abraço aí para os amigos Cida e Cláudio, lá na Madeireira Monte Verde, que estão aí com o radinho ligado, ouvindo o nosso Jornal da Onda, ouvem a gente aí também todas as manhãs. Muito obrigada pela sintonia, também participando com a gente do Jornal da Onda. Claro, eu aproveito aqui para cumprimentar eles, que são agora nossos parceiros comerciais aqui, que começa hoje, né, Jonathan? Exatamente. Começa hoje aqui a parceria com a Madeireira Monte Verde. Parceria bacana, frutífera. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar. Bom dia, Roseli. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos os nossos ouvintes. Até amanhã. A gente volta amanhã, quinta-feira. Hoje é quarta-feira, né, gente? Isso olha mesmo, meiozinho da semana. Tá voando. Uma excelente quarta-feira para você. Abençoada para você e a sua família. E até amanhã, quinta-feira. Bom dia. Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.